exatamente 2 meses antes de morrer, a Oioné veio com Venceslau de Moraes numa carruagem desde Kobe até à Praia de Suma. É uma das páginas de Moraes que eu acho mais comoventes e mais originais, em que ele conta como sentia ele e a Oioné ao apalpar as pedras. Sentiam como se as pedras ainda vivessem, ainda tivessem o calor daqueles 700 anos que decorriam desde a morte de Atsumori. Ao mesmo tempo, eu julgo que se trata de uma tentativa de Moraes, talvez inconsciente, de entrar com essas páginas no correr da história da literatura japonesa. Aqui nesta zona tinha acontecido, nos últimos 1000 anos, 1000 coisas memoráveis que vêm contadas em todos os livros da história japonesa, da literatura, da poesia. Como intuito, como emprego, como fator de atividade social, sou isto. Zero. Adeus, Kobe. O antigo cônsul de Portugal em Kobe saúda. Perguntei então ao mesmo oficioso conselheiro onde melhor poderia ir abrigar a minha ociosidade. A resposta não foi pronta. Perpassaram-nos pelo espírito vários planos, vários poisos. Discutimos prós e contras. Até que um de nós bradou ao outro: voz dos vivos, vai para Tokushima, para perto desse túmulo que te evoca um nome caro, que te dá a voltura uma saudade.